Em todas as visitas, quem recebe os freios de reis tem que segurar a bandeira. Os donos das residências podem ajudar a Folha de Reis como pode. Alguns oferecem dinheiro, outros dão até mesmo algumas prendas, como aqui no caso foi uma champanhe e café. Minha mãe acordava nós quando ia passar, podia ser o horário que fosse. Ela chamava. Chamava tudo nós, é. Nós éramos bastante, ela chamava. Levanta, levanta a Folha de Reis. Meu pai gostava, hein? Nossa, eu lembro que meu pai ponhava dinheiro no chão e o palhaço tinha que pegar com o facão. Esse Vardeto era um, sofria com meu pai, hein? Esse Vardeto já conhece eu. Ai, eu tinha uns 11 anos. Eu já conheço ele. O pai ponhava o dinheiro no chão assim e fazia ele pegar com o facão. Então a Folha de Reis já é algo que faz parte da sua vida. Faz parte da minha vida. É a minha também. A senhora é católica? Eu sou católica. Então tem todo um simbolismo, né? É. Seu nome? É Maria. Maria do quê? Maria Aparecida Santana. Muito obrigada, Maria. De nada. Põe a vida, não sei se chegou a lembrar da... Eu trabalhei... Da folia do... do... Quer? Até eu trabalhei 14 anos vestido com uma bastião. A primeira vez que eu fui vestido com bastião era bem no Centrão, nós chegamos na casa de um baiano. Aí o baiano, os foliões morrendo de cantar, pediu a oferta. Aí agradeceram a oferta da bandeira. Tudo bem, aí o baiano veio com um sabuco na mão e me deu. Esse sabuco naquele tempo era muita roça. Só tinha o trigo assim, você chegava daqui pra lá e já era roça de milho. Ele me deu aquele sabuco, eu era marinheiro da primeira viagem. Eu peguei aquele sabuco e joguei no mato. Presta bem atenção, menino. Aí... E os folião morrendo de cantar. Ele falou, não, a tua oferta eu te dei. Enquanto você não achar, vocês daqui não saem. Aí ele prendeu a bandeira. Ficou a bandeira segura. Menino, eu tive que pegar um farol e sair no meio daquele mato.
E o carrapicho nessa altura assim, ó. O carrapicho naquela altura e eu com o farol, mas o Santo Reis é tão milagroso que ele abençoou que eu achei o bendito sabuco. Quando eu achei o sabuco, o dinheiro estava socado dentro do sabuco. Ah, então foi, ó, o mistério era aí, sabuco. Ele falou, ai, mas você já trabalha há vários anos de bastião? Eu falei, não, é a primeira viagem. Ele falou, mas é bom pra você aprender. Aí daquele tempo pra cá, nunca mais ninguém me pegou.